Na sabatina promovida recentemente pelo Livre, a juíza Selma Arruda lembrou que serão preenchidas 2 vagas para o Senado e sugeriu que os eleitores de Mato Grosso votassem nela e no procurador Mauro, candidato do PSOL. Agora, também em entrevista ao Livre, o candidato do PSOL rejeitou a parceria proposta pela candidata do PSL. É uma decisão sensata. Quem tem o coração oscilando entre o PSL de Jair Bolsonaro e o PSOL de Guilherme Boulos não está com a cabeça em ordem.